E aí, meu povo, gente, ó, a fogueirinha que nós estamos nela aí, ó, foguinho gostoso aí, ó, comendo na alta aqui, ó, e muito gostoso, minha gente, olha aí, quentinho, a gente tá fazendo um vento frio aqui, olha o lugar que eu tô hoje aí, gente, olha pra vocês verem, um lugar abençoado, olha, ó, ó, aí que é, voltou no nosso prédio de novo aí, ó. Aqui, ó, tem o aeroporto ali, ó, do lado ali. E a nossa fogueira tá aqui, gente, ó. Só esquentando aí, ó. Fica com Deus, gente. Tchau pra vocês.